bounce around a little bit till you get a Laredo check. Give me the Laredo. Joe, one, I gotta go. I wanna talk to Big Bob, but it seems like you ain't gonna let me talk to nobody. Come on, and once again, Joe, one, I gotta go, man. I got it, 10 minutes before I go to the house. BBI diesel wagon doing you a real good job, man. I love it, I bang in the day. Hey, 605, 68 in the clear. Bye, Joel. All right, you guys done. Come on, yo. Come on, yo. Big carrier. Big carrier. Big mo. Come on, yo. Hey, que o aspirador tocou nisto, isto caiu. Já anda aqui, isto às peças, cada vez que eu venho na cabeça, isto faz aqui uma rastelhada dentro dos fones, pá. É pá, já foi, os fones custaram ali 50% mais baratos, tão bonito da Philips, evidentemente, da Grundig, pá. É pá, já anda aqui qualquer coisa solta, pá, tem que abrir isto, tem que abrir isto, que isto já anda para aqui, bocados soltos aqui dentro da... dos meus Grundig, pá, daqui dos meus fones todos, todos aqui XPTO da nova vaga. Então, olha, mas não estou a ensaiar a mosquita, estou a fazer aí uma música, estou. Depois vou ver só... Faça qualquer coisa, espera aí. Ah, esqueci. Esqueci de falar que você tinha os três ali. Mas vamos aqui para estas horas, é? Acho que é mais ou menos isso. Ok, rapaz, é isso, né? Ok, isso que eu falei para o Brasil, a gente ainda falou assim. Ainda falou, você dizia que estava a fazer lá antenas, não sei o que mais. Ok, é isso, vai, não vai, para aí, vai. E acho que.
Olha, que essa é a cabrita. Não, a gente aqui ainda falou, tu isto para o Brasil, não foi muito, mas ainda falou. Pois eu tive muitos anos sem fazer rádio, pois foi nessa altura que tu foste para o Brasil. Ah, cá, pois eu tive aí, epá, não é que me tivesse o rádio ligado, ele estava quase sempre ligado, é que esqueci-me de desligar, ele estava ali dentro do roupeiro, aqui no armazém. E estava aí ligado a capa, mas não deixei completamente fazer rádio. A capa foram muitos anos, aqui é o cabrita. Mas é isso, mas a gente ainda falou por aqui quando estavas cá. Tinha a céu, meu caro, não foi assim muito, mas pronto. Aqui é cabrita, então lá, fica bem, isto é rodinha já vai grande, eu já estou aqui há muito tempo aqui no 34. Eu quando estava na armação, aquela nota ali, é pá, de Sobrás, lá, de Faro, ao Pereira, à capa, isso é que a gente falava muito, ali também foi aí com o Zé Marcelino. Day 5, you and your family be safe up there. 216, East Shore, Maryland, we're clear on your side. Let's see if it was working, and it definitely is. And there's a whole lot of people out there. I'm definitely waving you there, 455 in Illinois, 128 Granite City, Illinois, and that's I got you on my list because I've got you guys all on video game for my YouTube channel. If you guys all got to subscribe to, man, you guys all got to subscribe to my YouTube channel. It's Fireball Live and the number one, all one word. So 128 Granite City, if you hear this, if you hear this transmission, my YouTube channel, you got to go to YouTube.com and search for Fireball Live and the number one, all one word, even with three L's. So FireBallLive and the number one, and you'll find me. Hey, 455 out there around Illinois, I'm definitely going to try and get back to you. Come on. Somebody said something about Fairfield. Yeah, that's where my neighbors live. They live over there by Fairfield, Illinois. Hey, 10 Roger on that. Yeah, that's where they, you know, that's just where I know where it is. I'm not familiar with Illinois at all. But I got a few friends that live out there in Illinois that I talked to on the radio. And, every time I hear Illinois, I always ask him, how far are you? My buddy, he races.